O quinto, visão noturna superior. A visão noturna dos gatos é verdadeiramente excepcional, graças à presença da camada especial chamada tapetum lucidum em seus olhos. Essa camada reflete a luz, aumentando a sensibilidade à luz em até 6 vezes mais do que os olhos humanos. Essa adaptação única permite que os gatos sejam extremamente eficientes em caça durante a noite, quando a luz é escassa. Com essa vantagem visual, os gatos são capazes de detectar movimentos sutis e perseguir presas com precisão, revelando a adaptação extraordinária dos felinos ao seu ambiente e o domínio da arte da caça.